Gente, semana passada nós falamos sobre emagrecimento com responsabilidade e com saúde aqui com o Dr. Tadeu Martins da Mesoclínica. E o assunto rendeu tanto que hoje ele vai continuar, não é, doutor? Então hoje nós vamos mostrar a segunda parte do nosso bate-papo, não é? O meu princípio em relação à alimentação é que nós devemos comer bastante para ficar saciados, ficar sem vontade de comer o dia todo, não é para sentir fome e desta forma emagrecer. Se consegue emagrecer dessa forma e se houver manutenção desta forma de se alimentar, esse daí paciente é definitivo, não é? Reducou definitivamente, ele não vai mais engordar. Ele não vai, além de não vai mais engordar, ele não vai ficar diabético, ele vai diminuir altamente a incidência de câncer, ele vai diminuir... Sim, os benefícios são inúmeros. Vai multiplicar, não sei por quanto, a redução... A questão da hipertensão também. Da hipertensão, né? do Alzheimer, que a alimentação com base em carboidratos ajuda a levar para o Alzheimer. Por que nós ficamos doentes? E por que nós éramos muito menos doentes antes de 1970? A década de 70, até a década de 70, o meio do início dos anos 70, o diabetes era uma coisa que tinha, mas não tinha muito. Hoje é uma epidemia. É produzido pela obesidade, não só, é produzido pelo alimento. Nós podemos ter obesos magros, que têm esteatose hepática, tem gordura, gordura no fígado, tá? Tem gordura no fígado e que é magrão. O cara é magrão, claro. Aquele é magro, sem vergonha, mas tu vai ver o fígado dele está tão comprometido quanto o do gordo, o do obeso. Então, além de nós reduzirmos a quantidade de doenças, tá? que assolam o mundo, as cardiopatias que aumentam cada vez mais, nós vamos conseguir deixar essas pessoas magras. E quem faz esse tipo de dieta, ele vai perder as gorduras nos lugares certos. A mudança do corpo é muito grande. É super importante a gente ouvir o que o Dr. Tadeu tem para dizer sobre isso, porque além de tudo isso que ele falou, tem muito mais, não é, doutor? Tem muito mais, isso aí seria assunto para um dia inteiro de palestra. É verdade, não, e o que eu acho bacana é que o doutor nos traz essa visão mais ampla, não é, do emagrecimento, não só do emagrecimento, mas aliado ao bem-estar, à saúde, à qualidade de vida, não é, doutor? E isso a gente consegue aqui nesse espaço, que é a Mesoclínica, que além de tratar a nossa beleza, cuida da nossa saúde e traz esses resultados definitivos para a vida da gente, não é? Exatamente. Doutor... Agora, voltando para o pós-emagrecimento, então aí sim, existe muita coisa a fazer, como as intradermoterapias, como os lasers... E que a gente faz aqui mesmo que também, faz, né? Que se faz numa estética que existe nesse espaço. Que tem toda a tua supervisão, isso é importante. Que tem toda a minha supervisão. Quer dizer, isso é uma coisa bem integrativa entre a parte alimentar, a parte de reposições hormonal de vitaminas e minerais, e também da parte estética que interessa principalmente as mulheres. Com certeza, isso é emagrecer com responsabilidade e com saúde, né? Semana que vem é claro que eu volto aqui para ter mais uma aula, porque isso é uma aula, o que eu tenho toda semana aqui com o Dr. Tadeu Martins, porque a gente aprende muito com ele, e isso é muito bacana, não é, doutora? A gente sair alimentado de conhecimento aqui na Mesoclínica. A Mesoclínica fica na Américo Vespúcio, número 27, nós convidamos você para vir conhecer esse espaço que cuida da nossa beleza, mas não esquece da nossa saúde.